Jantamos, que nem vocês acompanharam aí. Aí agora vamos lá pra casa da minha sogra. Estava em clima de Dia dos Namorados com o Luke, né? Agora estou em clima de Dia dos Namorados e Dia de São João. Hoje é Santo Antônio. Aí tem fogueira lá na casa de Matilde. Ela fez um baião de 2 também. Tem milho. Aí nós vai pra lá e depois vamos passar em mãe também. Que Geis, pai deu milho a Geis. Tava bom, tá quase bom o milho da roça de pai. Aí a gente pegou um lá, aí nós vai pra lá também. Já aqui na casa de mãe, ó, e olha o jeito que tá, ó. Roberto e Geis fizeram uma fogueirona da... Qual? Mãe tá ali, ó. Ah, não, tá na brasa mesmo. Era pra São João. Esse aí, né? Assando milho, ó. Assando, tá queimando, Roberto. Olha. Ixi, Maria. Não dá pra chegar perto não, que tá quente, viu? Já queimou um bocado. Hoje já acabou, tava meio alta. Eita, mas tá animada. Eu só quero tu, eu só quero tu. Eu só quero tu, eu só quero tu. Ihu. Música de fogueira, Zé bota. Tava de fogueira. Tava de fogueira, né? Mas ela tirou um pouquinho, né? Viva Santo Antônio! Viva! São Pedro. São Pedro, meu Deus. Nossa, domingo é São Pedro. Vai começar o balanceio em seu olhar. A feira começando na grande roda, nosso mundo vai girando. Vamos lá, viva São Pedro. Tocar areia. Ei, mas sabe dançar. Olha a cobra. Mentira, eu me grito. Nosso forró tem magia, tem tradição e amor. Nosso forró tem magia, tem tradição e amor. Explodiu meu coração, feito como São João. Ana Bantu, Ana Rie. Vamos dançar, já começar o balanceio. Brincadeira começando na grande roda, nosso mundo vai girando. Gira, mãe, tem que girar, moleque. Em seus lugares, brincadeira começando Na grande roda, nosso mundo vai girando. Roda, mãe. Vai ficar bêbado. Não, mas se vai saber a cauda nossa lá, mas... Mãe, sabe dançar? Bota aqui, quem mais dança é mãe. Você encoxou e derrubou eu? Quem derruba mãe? Tem que ser duas pessoas. Vai, cadê a luz? Tá a luz de mais outra pessoa. Aí nós vamos, eu e você e luz. Aí nós vamos, aí nós... Ei, vamos fazer assim, ó. Não! Assim, Joy. Vamos fazer assim. Até luz, sabe? Atenção! Segue o túnel! Que eu não sei não! Bora, Lulu! Bora! Nós! Balancei! Virando, balancei! Filho da polícia! Virou no caminho! Ei! Atenção!
Relampiou. E olha a chuva. Passou. Atenção, para você! Terminou a quadrilha! E já por aqui na casa de Matilde, ensaiando para o São João. Tô indo, Nai ali, Ale Marlara e os meninos dançando. Dora tá animada. Eita, cansou. Ihu! Tá animada, linda? Leônidas lá, mas Matilde tava dançando, mas ele neste antes nos braços com eu. Segura a mão! Vai dançando! Se malia! Vai, Dom! Vai cá! E vocês acabaram de acompanhar como foi maravilhosa a nossa noite de ontem. Foi boa demais. Aparecendo aqui já na parte da tarde. Descasquei aqui esse mamão e tô cortando para colocar na geladeira. Para quando a gente for comer já tá cortadinho, só pegar e comer. Agora pensa como tá madurinho, viu? Vai dar para eu cortar todinho logo. Porque eu pensei que nem não cabia aqui nessa bacia. Finalizei de cortar, tá na geladeira guardadinho. E também, ó, peguei foi um pedaço pra comer. Pensa como tá bom, viu? Bem docinho. E falando em mamão, ó, daqui uns dias não vamos comprar mais, ó. Olha o tanto que deu, ó. E tem um monte pequenininho em cima ainda. Nesse pé. Olha que maravilha. Esse de baixo, ó, já tá ficando de vez. Agora colocou mamão, viu? Pense. E as duas goiabas, ó, estão aqui, ó. Agora tão grandona, viu? Então, de vez já. Olha. Olha o céu como tá lindo, olha. Tá uma tarde bem tranquila nessa quinta-feira. Por aqui, olha o jeito que tá, ó. Tá caindo bastante cajá desse pé aqui. A gente só escuta a zoada aqui em cima da telha caindo. Olha o tanto. E, minha gente, finalmente, ó, vieram ajeitar a nossa rua, a Rua da Lama. É a Rua da Tristeza. Não é da lama não, é da Tá tristeza. aqui, ó, Martio Zé. Eita, mosquitinho. É a Rua da Tristeza, a Rua da Lama e da Tristeza. Viu? E Verônica também olhando Vai aqui. dar alegria agora que É, vai arrumar, né? agora vai dar vontade de sair de casa, né, tio Zé? Pra passar nas estradas. É isso aí. Eu mesmo não passei nenhuma vez ainda aqui por Tessalama. Mas Verônica, nenhum, só em casa, né, Agora Verônica? vai dar certo agora É. pra nós No passar meu para o... lado, Bichinho que não passa é tio Zé. É, nós Tio Zé e nós. olha direto. Escorregando e tudo, mas nós passa, né, tio Zé? Assim não. Aí a máquina tá lá tirando a lama primeiro, pra depois colocar o pissarro. Eita, mas eu sei das É coisas. isso mesmo, é isso mesmo. Ai, tio Tirar a Zé. lama primeiro pra depois colocar É. o saco. Não adianta colocar por cima da lama, né? E ele falou que ele vai levar essa lama pra minha casa, pessoal. É porque tio Zé não tá nem um pouquinho cansado de passar e vai levar pra aqui, ó. E a grama, né? ué? Aí vai sair uma grama boa. Oh, me leva pra bem longe, amor. Tá longe. É, tá, velho. Foi dias, viu? A gente passando aqui desse jeito, ó. Mas agora, ó, tá a máquina e a caçamba lá atrás. Tá lá embaixo. Lá embaixo. Vai
você trabalha. É acabou nós passar agora. Agora sim. Tá tapando o caminho. Tá tapando o caminho para pegar os alunos da Sim, escola. agora? Fiquei de avião por riba, voando. José vai voando buscar os meninos na escola hoje. voando. Olha o jeito que tá, ó. Vai ser meio ruim para as motos passar mesmo agora, porque a gente tem que ajeitar, né? Já tirou um bocado da lama, ó. E ela ainda tá dançando no meio. E ainda tá dançando. Agora é lama, viu? Colocando lá na caçamba. Deu uma tirada por aqui, ó. E as luzes já estão ligadas, né? Porque vieram quase de noite, hein, tio Zé? É pra terminar mais cedo. Pra terminar o quê? Pra terminar mais cedo de noite, né? Esse tio Zé. Sei não, viu? É, Tidiane. E a máquina tá lá trabalhando ainda, tirando a lama. Hoje eu estou tirando a lama para amanhã colocar o pissarro. E é isso por aqui, vou encerrando esse vídeo. Obrigadão a quem assistiu, deixa seu like, comentou. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Valeu, gente! Obrigadão pelo carinho de cada um de vocês.